E aí, galera, vou desmontar esse motorzinho aí agora, certo? E vou arrancar esse cilindro aí para levar lá na retífica do meu amigo Ramon, na Giros Moto, e tirar 8 décimo ou 9 décimo, quase 1 milímetro dele. Vamos ver como é que vai ficar. Vamos lá. E aí, galera, tô com esse cilindro aqui, ó, que é o standard que tá na minha moto, da marca Nick. É que vocês viram aí nos vídeos anteriores aí. Tô aqui que vou dar uma rebaixada nesse cilindro aqui. Vou ver se eu tiro 8 décimo ou 1 milímetro dele. Vamos ver o que que vai dar de diferença. Os preparativos aí, galera, pra tirar 6 milímetros do meu cilindro aí. Zóio tá feliz pra caramba hoje. Fala pra ele, Zóio, tamanho da criança. Ei, box nine. Dá um grau nesse cilindro aí, galera. Isso aí. Aí, galera, o cilindrozinho já tá aí, ó. Já dá um likezinho pra sair de novo, né? Tá aí, meu amigo Ramon, vai preparar agora mesmo. Aí, ó, meu amigo Salino ali no canto aí, ó. Do box nada. Dando um grauzinho na 125 ali. Dá um likezinho no canal dele ali. E aí é Gogoboy. Gogoboy na tornada aí, ó. É tudo. Alguém comentar. Tem muita coisa, tipo assim, do tem um canal lá que tem um monte de vídeo. Então vai juntar os likes, tudo, os vídeos todinho. Aí vai gerando dinheiro pro YouTube e do dinheiro pra eles. Gera conta no grupo. Tá aí o bichinho. Aí ele sai fora. Aí, ó, Gogoboy e Salino. Nome do canal de Salino. O nome do canal de Salino é Ronco no Popô. É como é que é o nome do canal? Ronco no Popô. Se inscreva lá no canal. Quase 1 milímetro, galera. Galera, motorzinho, vamos montar esse bichinho aqui agora, certo? Tiramos 9 décimos do cilindro e agora eu vou montar, certo? Vou montar esse camarada no lugar aí pra ver como é que vai ficar. Vou dar uma breve pausa aqui, botando ele no lugar aqui, galera. Vamos botar o pino e a trava. Botar o pino aqui, pino pistão. Aí, galera, pino tá no lugar. Agora eu vou dar uma pausa aqui, botar só a travinha que tá aqui na minha mão, ó.
Só a travinha do pino. Aí galera, estamos com o cabeçotezinho já praticamente no lugar. Certo? Vou dar mais uma ajustada aqui. Isso aí. Montando aqui. Algumas explicações, galera, que eu tive que dar, eu já dei em outros vídeos aí, entendeu? Os cuidados que as pessoas devem ter na hora de montar, certo? Isso daí eu falei no outro vídeo aí, então. Colocando o kit 190, compensa ou não o nome do vídeo. Só você olhar aí que tem várias dicas aí pra não fazer besteira. Vou montar aqui, daqui a pouco a gente volta de novo. Galera, para muitos que tinham dúvida aí sobre a regulagem de válvula desse comando, eu regulo no olho mesmo, certo? Não sei se dá para você ouvir, ó. Eu deixo bem apertadinho mesmo, bem justa mesmo. Daqui também. Todas duas, bem justinha mesmo, certo? Sem nenhuma folga. Aí pessoal, acabei de montar a moto agora, certo? Aqui vocês estão vendo o carburador da Twist que eu tô usando. E vamos dar partida nela agora pra ver. Esquema certinho. Beleza, galera? Isso aí, valeu.